No dia 15 de fevereiro, neste domingo, será então realizado a Assembleia de Circuito das Testemunhas de Jeová na cidade de Pato Branco. O tema dessa Assembleia este ano, ele tem como base as palavras escritas na primeira carta de Pedro, no capítulo 3, o versículo 11, onde nos incentiva a buscarmos a paz e a nos empenharmos pela paz. Dessa forma, então, por meio de palestras bíblicas e também de demonstrações práticas, serão transmitidas orientações escritas na palavra de Deus, a Bíblia, para todos os que lá se fizerem presentes, a tirarem proveito de como podemos, como membros de uma sociedade melhor, nos empenharmos pela paz, ajudando assim as famílias e também as pessoas de forma individual. Então, será na cidade de Pato Branco, no Parque de Exposições, no próximo domingo, dia 15 de fevereiro, terá início então às 9h40 e se estenderá a programação até às 16 horas. Lembrando que a entrada é gratuita, todas as pessoas de todos os credos religiosos, né? Questões sociais, raciais, não se faz descrição, e todos serão bem-vindos e convidados para, juntamente conosco, desfrutar ali desse alimento espiritual que será transmitido para todas as pessoas e, dessa forma, por colocar em prática, se beneficiar no seu dia a dia. Alimento esse necessário para todas as pessoas, como você muito bem colocou, independente de religião, para que possam levar para a vida também, para aqueles que de repente não têm oportunidade de participar desta vez, mas que seja uma forma de compartilhar o que é repassado por vocês. Isso, Carol. As nossas orientações, elas são provindas da palavra de Deus, a Bíblia. Por isso não se faz a distinção, visto que a palavra de Deus, ela é única. E todas as pessoas, de uma forma geral, que de fato desejam colher os benefícios descritos na palavra de Deus, a Bíblia, serão bem recebidas. E todas, da mesma forma, que colocarem em prática, terão já desde já os benefícios em suas vidas.